Olha que coisa mais linda, mais cheia de graça. A menina que vem e que passa. The girl from Ipanema goes walking and everybody says, ah. Tutto cominciò in questo bar di Ipanema, il bar Veloso. Era l'estate del 1962 e Lupiniero era una giovanissima e sconosciuta modella di 17 anni che viveva nel quartiere. Tom e Vinícius estavam sentados num bar, nesse bar, assim com a uisquinha tomando, e eu passava e eles me viam, me observavam e de repente, não mais que de repente, fizeram a canção. Solo tre anni dopo, grazie all'uscita negli Stati Uniti e al Grammy nel 64, la Garota di Ipanema sarebbe diventata un successo internazionale. Oltre 1,5 milioni di copie vendute in decine di lingue diverse, in più di 500 edizioni, cantata persino da Frank Sinatra. Un trionfo della bossa nova brasiliana nel mondo. È un simbolo non solo di Ipanema, come do Rio de Janeiro. È un ícone da cultura brasileira. A Garota de Ipanema foi o maior hit mundial da bossa nova, uma música que cruzou os quatro, todos os continentes mundiais e foi o ápice de um movimento musical que foi uma renovação na música brasileira, uma mistura de jazz com samba, que era um símbolo de um Brasil do fim dos anos 50, um Brasil que estava se modernizando, se industrializando, um Brasil crescendo. Ma ancora oggi l'alchimia di questo successo resta un mistero. Eu fiquei muito emocionada, mas até o Tom Jobim dizia, Lô, eu não entendo, tem tantas músicas lindas e porque justo só a Garota de Ipanema é que é minha galinha dos ovos de ouro. Poi il tempo ha fatto la sua parte e Lupiniero da modella è diventata creatrice di costumi da bagno. Tom Jobim e Vinícius de Moraes sono rimasti nel cuore dei brasiliani. La Garota di Ipanema, lei, è entrata nel mito. Essa música ela se eternizou porque ela fala da mulher, ela fala da beleza da mulher. O ritmo dela é um ritmo misturado de samba com o afro. É um ritmo que eu acho que jamais vai esmorecer, jamais vai morrer. Insomma, questo compleanno non è che l'inizio di una lunga vita della canzone simbolo del Brasile. Por causa do amor.